E aí, galera? Com certeza vocês já estão sabendo. Fluminense e Botafogo vão se enfrentar. É hora de dar aquela espiada no que vai rolar antes do jogo. Não estamos falando de qualquer partida. É um clássico com tudo em jogo. O Fluminense, com seu ataque afiado e defesa sólida, está com sangue nos olhos. Mas não subestimem o Botafogo. Eles têm cartas na manga. Vamos falar das escalações. Pelo Fluminense, fiquem de olho no atacante artilheiro que tem brilhado nos últimos jogos. Já o maestro do meio-campo do Botafogo vai tentar controlar o jogo, buscando desmantelar a defesa do Flu. E quanto aos técnicos? Eles estão montando estratégias como se fosse uma partida de xadrez, sabendo que cada movimento pode ser decisivo. Esperem ação em alta velocidade, jogadas de cair o queixo e, quem sabe, até umas surpresas. Torcedores, se preparem. Esse jogo vai ser eletrizante. E aí, para quem você está torcendo? Deixa seus palpites nos comentários e vamos trocar uma ideia. Fiquem ligados e não percam um segundo desse confronto épico. Até mais, fãs de futebol!